Salve, salve galerinha! E aí, tudo de buenas com vocês? Eu espero que sim. Para quem não me conhece, eu sou Bjorn Bruto, youtuber aqui da EW, beleza? Galera, no vídeo de hoje estarei deixando aqui uma defesa aí do jogador Gil aí. Ele tinha me mandado mensagem no PV aqui no jogo falando que queria defender Rally aqui contra Titã pra testar, tá ligado? Eu falei, então, mano, cola aqui na EW que os caras vai abrir rally em você, sim. E dito e feito, galera, os caras abriu rally. Galera, esse vídeo aqui vai ter mostrando ali em cima que um player nosso pegou fogo. Depois disso, não tinha nem como o cara pegar fogo, tá ligado? Porque a composição dele era bem ruim, não tinha como segurar mesmo. Tinha bastante T2 e T1, não tinha formação para defender rally e pegou fogo. Faz parte, acontece. Mas eu não tô aqui para mostrar player nosso pegando fogo, até porque é chato, né, galera? Você ficar postando jogador sendo zerado, né? Então vamos postar aqui a defesa do Gil, porque só quem pegou fogo sabe como é chato, tá ligado? É tenso. Às vezes a pessoa até some do chat. E aí, o Gil já defendeu o Rally. Pra quem não sabe, essa aqui é a trap atualizada do Corona 157, que eu já postei aqui no canal. Se você quiser rever aí, essa trap, então, na época ela tinha 280 m e hoje aí tá com 400 m, né? E aí, já tá pra sair o Rally. Tapetou bonito, como sempre. Tapetando, tapetando. E aí, bateu. E foi salvo pelo familiar. Galera, então, vocês vão ver aí que o set do Gil aí tá caminhando aí pra ficar bom, né? Bom. Ele tem mais, muito mais porcentagem que eu. Muito mais porcentagem mesmo. Ele bate quase 350 nas três falanges, enquanto eu bato 350. Então ele defendeu muito bem, mano. Muito bem mesmo. Não perdeu nenhuma T4, nenhuma mesmo. E o set do cara aí, o que há de melhor em infantaria, tá ligado? O que há de melhor. E os familiares também ali do atacante é top, top mesmo. Então, parabéns aí, Gil. Foi top. Como eu disse, mano, podia vir pra Elite que você ia testar a trap sim. Como eu disse ali, o Galdino pegou fogo. Depois disso, a fúria do Galdino passou e eles viu o Gil. Eles viu o set do Gil, desculpa, e falou assim: ah, vamos pegar esse cabra aqui. Tá dando mole. E com certeza tava com o coelho ativo e falou assim: vamos bater nele. Depois disso, nem vieram, galera. O Gil ficou parado ali por horas e horas e ninguém veio mais. Não veio. Então, mano, parabéns aí, Gil, pela defesa. Galera, o Gil entende muito sobre Trap Rally. Até me espantei aí com os conhecimentos que ele tem. A gente andou trocando mensagem ali no WhatsApp, conversando, e ele entende muito, mano. Um cara bem que estudou pra defender, tá ligado? Aqui já a parte aqui onde o Gil gravou aí a trap dele para mostrar os relatórios pra gente, para ficar mais detalhado. Ele autorizou, tá, galera? Eu tô mostrando tudo sem esconder nada. Então, eu tô mostrando o que ele autorizou, ou seja, ele autorizou mostrar tudo. E quem quer uma trap forte de verdade, tá aí. HP da infantaria, ataque da infantaria, 64% já, ali o do familiar dele tá upado. E aí, os familiares do Titã. O que há de melhor, galera? Fusão, fusão em tudo. Muito top. Muito top mesmo. E aí, a habilidade do Coelhão Patife, né? E aí, a composição do Gil, uma composição forte. Aí os heróis e familiares aí do Titã, como eu disse. Desce mais um pouquinho, vai descendo. E aí a parte onde que levou o Red ali no maior esquadrão ali, que foi ali só T2. Então, mano, ótima defesa, ótima mesmo. Não levou Red em nenhum momento ali em T4, então foi sossegado.
Creio eu que defenderia ali até duplo, mas teria que ter um pouquinho de recurso para curar, né? Um pouquinho não, porque ele é full enfermaria, então teria que ter bastante recurso para curar. E falange limpa, mano, quando enche a enfermaria ali, desculpa galera, acima ali de uns 400, 500k, mano, é muito caro para curar essa quantidade de T4. Só quem tem Trap Rally sabe. Então já peço para vocês aí deixar o like, mano, porque esse vídeo saiu bem topzinho aí, a defesa do Gil. Aqui já tá na parte dos relatórios. A defesa do Gil tava bem acima ali dos 50%, enquanto a do Titã já tinha caído ali para 18%, 12%, a do Gil em 50%, então impossível ganhar. Podia ter o bônus do Capiroto ali que não ia. Uma top defesa do Gil aí. Muito top mesmo. Muito bom, mano. Sensacional. Aquelas três tacinhas ali, mano, daquele titã absurdo, os bônus, vocês não fazem ideia, galera. Muito top mesmo. Perdeu só T2. E aqui ele já tá mostrando os bônus dele pra vocês aí, mano. Como eu disse, eu tô mostrando o que ele autorizou. Então eu espero que vocês deixem um like aí, porque saiu um vídeo bem top, beleza, galera? E amanhã eu já posto aí três defesas do Papa Smurf em cima da nós também, dessa guilda aí, beleza? Três, galera. Defendeu três ali com 130k de enfermaria. O cara é insano. Se liga, amanhã tem mais, beleza? Então deixa o like e aguarde até amanhã. Fui, até a próxima.